Antônio Melo, me chamo Roberto. Eu trabalhei como motorista particular para uma família de classe alta e certa vez carreguei um passageiro muito estranho. Na casa em que eu trabalhava, existia um quarto para descanso e pernoite, onde eu costumava ficar quando não precisava sair, podendo até dormir um pouco quando possível. Minha missão era levar as pessoas às festas, mas o mais frequente era atender ao meu patrão, o seu Fabrício, que era empresário e tinha jantares de negócios, reuniões até mais tarde da noite e realizava viagens. Ele me pedia às vezes para levá-lo a uma chácara afastada cerca de 50 quilômetros da cidade. Essa chácara era muito antiga. Era afastada de tudo, onde existia muito mato. Eu achava o lugar muito assustador. Ainda mais que as pessoas que moravam por lá contavam que coisas estranhas aconteciam ali, como um vulto andando pelas noites. Até contava casos de lobisomens. Eu não gostava de ir para aquela chácara, não, viu? Lá tinha um ar assim, meio que sombrio, meio estranho. Eu não sei, mas para mim era meio arrepiante ir àquela chácara. Era uma quinta-feira. Eu não me esqueço o dia. Meu patrão pediu-me para levá-lo à tal chácara. Meu patrão, sempre formal, sempre no banco de trás, com seu chapéu tradicional, lendo alguns documentos ou jornais, os quais sempre levava. Ele, sempre calado, não gostava de falar muito, não conversava muito comigo. A viagem era quase sempre silenciosa. Sempre que eu levava meu patrão para a chácara, nós dormíamos lá e voltávamos no outro dia, às vezes pela manhã e às vezes à tarde. Passamos a noite lá e no dia seguinte, o patrão resolveu que só voltaríamos à noite, quebrando a rotina de sempre. Voltaríamos lá pelas 7 da noite. Passamos o dia na chácara, que por sinal foi um dia muito gostoso. Cheguei até a andar de cavalo, para minha alegria. Quando chegou a tardezinha, preparei as coisas para a viagem de volta. O patrão me informou que talvez atrasaríamos um pouco na volta porque estava esperando um amigo chegar com uma encomenda. O tempo passou e por volta das 8h15 eu ouvi passos vindo na direção do carro. Olhei pelo retrovisor e vi um homem alto, um homem forte, de terno, vindo em direção ao carro. Eu pensei, o patrão está chegando. Então o homem abriu a porta, entrou no carro e sentou-se no banco de trás e não falou nada. Eu o cumprimentei e não obtive resposta. Estranhei, mas fiquei quieto. Não olhei para trás. Liguei o carro e pegamos a estrada. Achei estranho porque ele não abriu a boca durante o caminho todo. Meu patrão era caladão, mas não tanto. Ficou em silêncio com seu chapéu inclinado para frente. Por volta de 11h40, chegamos em casa. Entrei, passei pelo jardim, desliguei o carro, como sempre fazia, no mesmo lugar. Quando eu ia perguntar se ele precisava de mais algum serviço meu, olhei e não havia ninguém no carro. Aí eu pensei, nossa, o patrão estava com tanta pressa que saiu e eu nem vi. Bem, então guardei o carro, fui para o meu quarto dormir, pensando que alguém pegaria a bagagem depois. Só que quando haviam passado uns 30 minutos que nós havíamos chegado, a empregada da casa veio me chamar porque a patroa estava querendo falar comigo. Eu fui até a sala e quando lá cheguei, a patroa estava brava, furiosa. Perguntou por que eu saí da chácara e deixei o seu marido lá sozinho. Por que que saí sem falar nada? Fiquei perplexo. Eu disse não. Eu disse que ele havia vindo comigo para casa. A patroa ficou mais furiosa, dizendo que ele tinha ligado furioso, pois
podia perder muitos compromissos no outro dia. Eu nem consegui explicar o que havia acontecido. Fiquei em choque. Fiquei fora do ar. Afinal, eu tinha trazido meu patrão, ou pelo menos alguém igual a ele, da chácara até a casa da cidade. Então a minha patroa pediu que eu voltasse bem cedinho na chácara para buscar o chefe e que ia pensar se ia me demitir ou não. Bem cedinho, por volta das 5 da manhã, eu fiz a viagem de volta à chácara. Chegando lá, encontrei o patrão com a cara amarrada, muito bravo com o que tinha acontecido. Contei o fato para ele, claro que não acreditou, e disse que talvez iria me demitir. Um empregado interveio e disse para o meu patrão que coisas estranhas aconteciam realmente naquela chácara. Ele disse que uma vez havia visto o chefe atravessando o gramado da chácara por volta da meia-noite e ele não estava lá. O patrão ficou olhando boquiaberto para nós, não entendia nada. Como que o viam andando pela chácara se ele não estava lá? Estava era todo mundo louco. Com muita dificuldade, o empregado o convenceu que a chácara era mal assombrada. Só podia ser o avô do patrão que andava por lá assustando as pessoas ou querendo dizer alguma coisa. Mas para mim não disse nada. Andou comigo o tempo todo em silêncio. Meu patrão resolveu não me demitir. Mas ao chegar em casa, eu mesmo me demiti, Antônio Melo. Não queria voltar mais naquela chácara e nem carregar mais esse tipo de passageiro. Afinal, são coisas da vida.